Olá, meninas, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para ver o que eu contei para fazer na festa junina. Mais coisa? Não. Então, bora lá. A fogueira, eu vou pra casa do meu primo porque ela vai ter uma fogueira, né? Porque aqui em casa é muito ruim de fazer fogueira porque asfaltou ali, né? Asfaltou, acho que é assim que fala. A rua, né? Porque não era asfaltada. Como, sei lá como é que fala. E aí o da minha prima não é, né? Vai fazer lá. Glória, não, misericórdia. Sorte do prefeito que faltou a nossa rua, vai ainda fazer daqui no meu bairro todo. Né? Então, mas bora ver o que comprei aqui. Primeiro eu comprei Cantelo Romano. Como é que usa isso? Não sei. Tá, calma aí. De menoridades aqui. Que aqui, ó, gente. Eu acho que aqueles lá que a gente coloca fogo assim na pontinha e segura, tipo assim, no alto. Sabe que a pontinha do fogo fica aqui ou pra lá? E sai umas bolinhas, sabe? Eu acho que é, não sei. Fica um negocinho pra colocar fogueira, né? Aí aqui também tem o estrelas prateadas. Gente, não foi nada aqui. Fogo para festas juninas. Não. Calma aí. Gente, eu li assim, ó. Fogos para junina festa. Eu li ao contrário. Sei lá. E é aquele lá que a gente coloca fogo na ponta e fica girando assim, sabe? Tá. Ela tá coçando aqui. Ai, será que tá tudo aqui ou não tem mais? Gente, eu comprei pouca coisa esse ano. Não, acho que essa coisa aqui é outra coisa diferente. Vou jogar tudo aqui logo pra ficar mais fácil. Não. Esse aqui que é aquela que não gira assim, chuvinha? Isso aqui eu acho que também é. Só que isso aqui deve ser maior e isso aqui menor. Legalzinho isso. Isso aqui, ó. Eu comprei um monte de batista. Que tem aqui na minha cidade, sabe? E aí também eu tenho esse bichinho aqui, ó. Que é, coloca um foguinho aqui nessa ponta e sai planta. Eu abri um aqui pra testar, porque eu nunca vi um desse aqui na minha cidade. E aí tá até um negocinho aqui, depois eu vou fechar de novo. Vou só fazer isso aqui, ó. Funciona muito bem. Pronto, fechei de novo. Né, ó. 3. Porque uns comprei na feira, eu acho. Não, foi 3 na feira. Aí tem esse aqui, cobrinhas elétricas, que eu já testei também, né? Que a gente coloca assim. E assim, a gente coloca fogo aqui na ponta e deixa assim. E aí vai sair um monte de bichinho assim de cada lado, ó, pra cá e um pra cá. Né? Por isso que é cobrinha elétrica. Também tem aqui Big Estalos Fantasminha, que eu vou abrir aqui. 30, meu Deus. Tem 30. Ai, cara, abriu. Não foi. Ai, caiu um monte de farelinha na minha cama. Só não tem do rosa, dos que eu comprei, gente, a rosa. Me deu um pouquinho isso aqui na minha mão, cara, foi ano passado. Ó, eu fiz assim, apertei. Aí. E, gente, por favor, me segue na minha outra conta que eu tenho, tá? Viu? Porque eu tinha uma conta que foi hackeada no YouTube, tá? Mas segue eles lá, tá bom? Pode seguir pra mim, por favor. Pra ganhar pelo menos uma plaquinha. Gente, é triste, tem pelo menos um seguidor. Só que naquela conta eu logo ganhei mais um seguidor. Né? E agora também, né? Tem Strake japonês. Esse aqui qual que é? Não vi esse.
Esse aqui eu lembro. A gente colocava foguinho nessa pontinha aqui, ó. E jogava no chão. E pum. Ó, cara, e tem um daqueles da bolas bombinhas assim desse tamanho. Mesmo eu tinha comprado ano passado, né? Aí colocou no chão, fez um barulhão. Era uma bomba. Cara, fez um barulhão da tarde. Ah, já é o último. Gente, e também aqui tem Bola Brasil. Uma peça. Que é aquelas lá que não joga bem. Tipo, eu não sabia pra que eles aqui era comigo, né? Só que aí minha prima me contou que a gente ia jogar bem fortão no chão, sabe? E é só uma só. Ai. Aqui, ó. E é pesada. Será que risca? Tentar aqui na parede. Risca. É porque tem uma parte aqui do meu quadro tá quebrado. E aí eu passo aqui as coisas. Só que fica em branco. Muito bom, né? Pra jogar fute. Já sei, eu vou pegar, seguro tudo e pá. E... Meu Deus, gente. Pra colocar em várias embalagens, tem que colocar logo na revista. Porque não colocar no saquinho. Gente, isso aqui, sabe quanto que era? Era 19 ou era 16? Era 19 ou 16 reais e 50 centavos, cara. Uma coisa cara da bexiga. Foi isso. Ai, tem um espelho, eu não consigo me ver. Meu Deus. Isso aqui eu vou colocar no chão, lá fora, pra ver que fica pra fora. Né? Isso aqui eu já olhei, isso aqui já olhei. Vou colocar aqui. Gente, ignora isso aqui, que eu vou minha coberta e isso aqui também é plástico. E se eu virar pra cá... Ah, minha mochila não tá aqui, minha mochila tá ali, glória a Deus. Ou você vai ficar aqui vendo aqui agora, tá? Não vê eu, caminho, pelo amor de Deus, gente. Agora eu vou ver os negócios que eu comprei tudo. Gente, um segundo que eu vou negociar aqui, arrumar um pouquinho dos trem e falo com vocês. Gente, não quer pausar. Cara. Gente, acabaram de soltar uma bomba. Só que aqui não dá pra ver porque aqui tem... Não dá pra ver direito. Pra vocês não, mas pra mim dá pra ver muito. Tá vendo? É que aqui tem uma redinha pra não entrar mosquito. Só que tá tudo... Misericórdia, só que tá rasgando. Mas é isso. Calma aí que eu vou fazer um negócio aqui e falar com vocês. De organizar tudo. Gente, eu só tava gravando os bichados aqui e soltou uma bomba bem na hora que eu tava abrindo o negócio. Gente, eu fico olhando pra cá, é que eu tô me vendo. E se eu olhar pra cá, é que eu tô olhando pra câmera. Cara, deu uma explosão gigante. Eu falei, deixa eu terminar de fazer um negócio aqui e eu falo com vocês, tá? Ah!
Cara, eu tava gravando aqui, só que meu celular caiu. Gente, fiz o trem errado. Vou ter que fazer tudo de novo. Gente, tentei fazer, sei lá, uma transição aqui. Consegui fazer? Consegui, só que as costas doeu. E também tava, na hora que eu tava fazendo os bichados, eu fiz errado, porque assim, eu fiz esse, aí eu fiz assim, eu pausei, coloquei assim, uma transição, né? Nem pausei, só fiz transição. Coloquei assim, apareceu esse. Aí depois eu mostrei esse. Cara, era errado, ele fez assim, mostrar, fazer isso aqui, e depois parar. Assim, colocar assim, é que eu faço assim, parar. Colocar assim, aí aparecer esse. E depois fazer assim e aparecer esse, cara. Fiz errado. Eu não tô com certeza que isso aqui é o negócio pra gerar, porque o tamanho vai ficar assim 2 minutos só aí, puxu. Meu Deus! Eu fiz assim, não deu pra ver. Glória a Deus. Cara, gente, eu tô com o short do pijama.
tem problema. Agora bora guardar tudo na sacolinha aqui. Eu vou pegar umas coisinhas que eu não testei. Isso eu não testei. Não, isso eu testei. Colocar nas sacolinhas que eu já testei. Os 3. Esse eu já testei. Esse eu já vi como é que é. Esse é o que eu vou usar na hora. E esse aqui eu vou pegar só um só. Porque o que eu tava negociando eu peguei e coloquei aqui dentro. Pegar uns 4. 4 eu acho que dá. 1, 2, 3, 4, 5. Pegar um de cada. Vai dar 3. Eu vou pegar 2 brancos. Aí, um desse. Um desse. Pronto. Ficou cor do Brasil? Não. Queria que ficasse? Sim. Ok, tem uma apresentação na minha escola que usou estralinhos e ficou muito bonito. E o meu foi a quadrilha, eu tô com o penteado até hoje, eu nem tirei. Porque foi dia 18, 19... Foi dia que dia mesmo? Não olhei na... Gente, desculpe mesmo, não olhei no calendário hoje. Eu vou testar... Ah, esqueci de colocar os quadrados. Lá é... Pra dentro da sacolinha. Foi. Vou jogar pra cima e tentar pegar com a mão. Se eu não focar, né? Ai, cadê meu cabelo? Meu cabelo. Cadê o estralinho? Agora eu vou lá fora testar. Muitas pessoas falam assim, mas você nunca testou? Sim. Eu já vi, eu já usei muitas vezes em toda a quadrilha. Só que eu vou, tipo, ver neles, né, pra ver se presta.